Bem, pessoal, o governador Flávio Dino acaba de editar uma série de medidas para a retomada da atividade econômica em nosso estado. Isso tem gerado muitas dúvidas e polêmicas. Para esclarecer cada detalhe sobre os nossos direitos e deveres, eu resolvi gravar esse vídeo. O primeiro ponto que eu quero esclarecer é sobre a possível volta às aulas no dia 15 de junho. Primeira coisa que eu peço, calma, muita calma, pois não significa dizer que o decreto está liberando as aulas presenciais a partir do dia 15 de junho. Não. Atenção para o que diz o artigo 14 do Decreto Estadual 35859/2020. As medidas estabelecidas neste decreto visam ao retorno gradativo das atividades pedagógicas presenciais no Estado do Maranhão, devendo até o dia 14 de junho ser avaliadas diariamente as condições epidemiológicas estaduais a fim de que sejam fixadas as datas para retorno, conforme os níveis de ensino nos termos do artigo 2º. Ou seja, as aulas presenciais não serão retomadas sem a garantia da proteção da vida, saúde e segurança dos alunos, consumidores, bem como dos professores e demais profissionais da área da educação. As instituições de ensino terão ainda que cumprir um rígido protocolo de segurança, com a distribuição de kits de higiene e desinfecção para estudantes, professores e funcionários. Cada kit vai ter no mínimo máscara, álcool 70 e copo de uso individual ou descartável. Lembrando que tudo isso é às custas da escola. A escola que vai ter que financiar e entregar gratuitamente aos seus funcionários e aos seus alunos. Entrada e saída com revezamento das turmas por escalas de horário para evitar aglomerações, demarcações nas filas, higienização e desinfecção de toda a estrutura, aferição diária da temperatura de estudantes e funcionários, orientação das famílias quanto a qualquer identificação de sintomas da Covid, bem como sintomas gripais, que deve ser informado imediatamente à instituição de ensino. Diminuição do número de estudantes por turma em respeito à distância mínima de 1,5 metro entre estudantes e profissionais. E esse ponto eu julgo um dos mais importantes esclarecer. Se a instituição de ensino não conseguir manter os seus alunos num espaçamento mínimo, num distanciamento mínimo de 1,5 metro entre um e outro, essa instituição não está preparada para retomar as aulas presenciais, ou seja, vai continuar ministrando seu conteúdo da forma à distância como vem sendo praticado ou deve ser praticado nesse período de necessário distanciamento social. Por fim, as instituições de ensino deverão liberar os alunos e profissionais da área da educação que fazem parte do público de risco. Nesses casos e naquelas instituições onde não é possível cumprir os protocolos de segurança, o conteúdo deverá ser ministrado através de plataformas de ensino à distância. Qualquer dúvida, deixe o seu questionamento aqui. Compartilhe esse vídeo com seus amigos para que todos conheçam e exijam seus direitos.